fix you now. Your sparrow is gonna pull us through. So point your face at the TV screen for the wonderful set that you've never seen. Now we're up to something new. It's Felix McGann and he's here for you. It's Felix McGann and he's here. Gato Félix em A Máscara de Poindexter. Como está se saindo com sua máscara, Poindexter? Tudo bem, senhor Félix. Acha que está parecido comigo? Está igualzinho, põe-se. Muito obrigado, senhor Félix. Aqui está, senhor Félix. Por que o senhor não experimenta? Como estou? Muito bonito, senhor Félix. A campainha. Eu atendo. Pontinho. Olá, Mestre Cilindro. Ele está aqui dentro deste saco. Onde está a minha recompensa de 100 mil dólares? Mais tarde, Rock. Agora, às 19 horas. Ah, e onde quer que eu o coloque? Na ogiva do foguete que vai para Marte? Bem pensado. Isso mesmo. Ele decola às 19 horas em ponto. Certo. Estarei lá. Bem na ogiva de um míssil guiado. Deve ser uma boa viagem. Controle do foguete. Oh, aí vem Poindexter na ogiva com super combustível para foguetes dele em minhas naves. Vão conquistar a Terra. Poindexter, finalmente peguei você. Isso é o que você pensa. Félix, você? Sim, eu. E que ideia é essa de me trazer a força até Marte, hein? Isto é incrível. Como você entrou nesse saco? Como se você não soubesse, seu sequestrador! E eu estou voltando para a Terra. Voltando para a Terra? Como? Como? Mas, mestre, eu pessoalmente coloquei Poindexter na ogiva daquele foguete. Mas eu recebi Félix com uma máscara de Poindexter. Uma máscara? Mas por que é que aquele pequeno... Pare de resmungar e coloque o verdadeiro Poindexter no próximo foguete. Sim, mestre. O foguete parte às 23 horas. Certifique-se de que Poindexter estará nele. O Mestre Cilindro quer colocar as garras no combustível mágico para foguetes de Poindexter. Então contratou o Rock Bottom para mandá-lo a Marte. Pobre Poindexter, não tem a menor chance. Por que será que o Sr. Félix está demorando? Ele foi atender a campainha e não voltou. Oh, estão tocando de novo. Não, uma coisa é certa. Desta vez, não é o Félix.
Nossa, eu gostaria muito de sair daqui, mas não posso. Ah? Ouvi alguém pedindo ajuda? Martin e o Marciano. Ah, estou tão feliz em vê-lo. Eu também, Félix. Felizmente, eu estou com o meu cubo espacial de quarta dimensão à mão. Eu vou nos tirar daqui. Tá, tudo bem. Mas é que eu estou preocupado com Poindexter. Ah, sim. Ele deve estar no próximo foguete que vem da Terra. Precisamos agir rápido. Rápido, na cápsula espacial. Próxima parada, plataforma de lançamento. Aperte o botão. Ah, Félix, você? É, sou sim, seu criminoso. Como foi que você... Lá vai ele! Ah, é caminho de Marte! Ai, me deixa sair! Poindexter! Eu lamento, Poindexter.